Atenção, já teve início o projeto Reviver da Igreja Pentecostal Deus é Amor. É isso mesmo, até o dia 25 de fevereiro estaremos orando juntamente com você, clamando pela sua casa, pela sua família e pela vida espiritual das pessoas que você ama. Venha juntamente conosco todas as quintas-feiras, a partir das 6:30 da manhã, orar pela sua vida espiritual, pela sua família, pelos seus filhos, pela nossa cidade. Projeto Reviver é um projeto da Igreja Pentecostal Deus é Amor, localizada na Rua André Lopes de Souza, ao lado do Hiper Moriá.